somebody who claims to be Christian, mock them, ridicule them. In public. And he bearing his cross. Fala aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Quem está falando aqui é Marcão. Pessoal, vocês sabem o que significa sobrinho ou sobrinha dentro da maçonaria? Pois é galera, como eu disse no vídeo anterior, existe uma passagem na Bíblia, lá em Oséias, que diz assim, que o povo de Deus foi e está sendo destruído por falta de conhecimento, certo? Eu apenas dito o caminho para vocês, se vocês quiserem seguir por ele, vocês seguem, vocês são grandinhos o suficiente para saberem o caminho que vocês têm que andar. E a cruz, lembre-se do seguinte, a Bíblia fala que cada um carrega a sua cruz. Cada um vai responder por aquilo que pratica, certo? Então, o inimigo mora do nosso lado. O inimigo, ele está em todos os lugares. O inimigo, ele não entra pela porta da frente. O inimigo, ele entra pela porta dos fundos. E o conhecimento que Deus fala para a gente ter é exatamente sobre o inimigo, para que nós fiquemos atentos aonde o inimigo age, certo? Então eu vou mostrar mais um caminho aqui para vocês, que vocês devem trilhar. Aí fica a critério de vocês. Se vocês quiserem seguir por esse caminho, continuar seguindo por esse caminho, é a critério de vocês, ok? Então sobrinho e sobrinha dentro da maçonaria significa o quê? É um tratamento, você está lendo aí comigo, é um tratamento que os maçons dão aos filhos dos seus irmãos da ordem. Então é o seguinte, tem gente aí querendo se camuflar, falando sobre Illuminati, falando sobre maçonaria, mas eu também não tenho a certeza se essas pessoas são membros da ordem maçônica, certo? Mas tudo indica que perante ao que essas pessoas praticam aí dentro dos seus canais, dá a entender que sim, dá a entender. Veja bem, eu não estou julgando, não estou afirmando, eu apenas tenho um entendimento, uma suposição de que essas pessoas possam ser da ordem maçônica, uma vez que os vídeos dessas pessoas aí tratam de bastante simbologia, sendo que eles não estão comentando e explicando essa simbologia que eles mostram no vídeo deles. Então, galera, as coisas sempre vão aparecer camufladas e os guardiões da justiça sempre estarão aqui no mundo para mostrar para vocês a realidade. Lembre-se que cada um carrega a tua cruz. Ninguém pode salvar o outro, ninguém pode pegar a cruz do outro e carregar junto com a cruz dele. Beleza, galera? Forte abraço a vocês e fiquem com Deus.